Dia 6 de maio, no Parque de Exposições, Racha de Som de Imperatriz, nona edição. Esse ano é show. Racha de Som de Imperatriz, este ano vai ser show. A realização você já sabe, conhece Ezequias Rodrigues. Imperatriz consolidou definitivamente o título de capital do som automotivo e oferece para todo o Brasil o show automotivo mais aguardado do ano. Racha de Som, este ano com uma mega atração. Hungria Hip Hop em um show completo. E um racha de tirar o fôlego. Deu pra entender? Agora sim veremos quem é melhor. Prepare os ouvidos. Fazendo a cobertura total desse super evento, tem os sites Portal do Som, site Som Automotivo Brasil. E é claro, quero agradecer o apoio total das páginas automotivas que fortalecem junto com a gente. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês.